Então é Natal. Esse é o título e assim começa essa linda canção, cuja versão é de Cláudio Rabelo, mas ficou conhecida e famosa na voz da cantora Simone. E embora estejamos ainda a certa distância do Natal, quero falar sobre um pequeno pedaço de sua letra, aquela que diz assim: que seja feliz quem souber o que é o bem. Que seja feliz quem souber. Outra canção de extrema beleza, de estilo e tempo bem diferente, tratando de tema muito diverso daquela que acabamos de mencionar, toca nesta mesma questão do saber como um bálsamo, como cura, como solução. A segunda música é de Sérgio Bittencourt, em homenagem a seu pai, Jacó do Bandolim, e escrita, segundo contam, num guardanapo no dia em que seu pai faleceu, e se intitula Naquela Mesa. A parte da letra a que me refiro é: eu não sabia que doía tanto uma mesa num canto, uma casa e um jardim. Se eu soubesse o quanto dói a vida, essa dor tão doída não doía assim. Ambas as letras enfatizam a importância de saber. Que seja feliz quem souber o que é o bem. E se eu soubesse o quanto dói a vida, essa dor tão doída não doía assim. Isto não provoca a razão? Por que ser feliz quem souber o que é o bem? Se saber o que é o bem não é o mesmo que possuir o bem, que ser o bem, ou mesmo que fazer o que é o bem. Porque o saber aliviaria a dor se o saber não poderia mudar os fatos? Porque saber o quanto dói poderia fazer doer menos? Como o saber pode ter esse poder? Quando Francis Bacon disse a frase saber é poder, ele não estava se referindo a isto. Ele se referia ao saber como capacidade de manipular a natureza, manipular as ferramentas, saber usar a matéria-prima, como o saber consertar, o saber curar, o saber fazer, o saber como poder. Nestas canções, o saber não é o saber fazer, mas o saber como conhecer, que só pode ser feliz quem conhecer o que é o bem, que se eu conhecesse a dor, ela já não doeria tanto. Mas isso não elimina o questionamento. Por que o saber como conhecer poderia tanto? Ou não poderia? Teriam esses artistas apenas poetizado com o saber, mas não teria sentido lógico, não teria sentido prático essas afirmações? Vamos tentar filosofar um pouquinho sobre isso. O bem só é bem se conhecido e enquanto conhecido. Sem ser conhecido ou reconhecido, é apenas um fato, um dado, não um bem. Só pode ser realmente feliz quem souber o que é o bem. Um animal, por exemplo, não sabe o que é o bem. Ele se guia por seus instintos. Não há um saber sobre o que ele faz. Ele apenas faz o que faz. E para que alguma ação seja classificada como boa ou como má, é necessário que o sujeito que a pratica tenha escolha e saiba classificar as opções que tem. Aquele que não sabe age às cegas como um animal, pura reação aos estímulos.
não escolhe. O bem e o mal não existem entre os que não sabem, entre os irracionais. Quando, no livro do Gênesis, Deus fala que a desobediência levaria ao conhecimento do bem e do mal, está de fato dizendo que o desobedecer acrescentaria o conhecimento do mal àqueles que só conheciam o bem. Ao conhecerem o mal, perceberiam que haviam vivido no bem e o haviam desprezado. Eles não tinham noção dessa dicotomia, conheciam apenas um lado. Que seja feliz quem souber o que é o bem. Ao saber o que é o bem, é possível escolhê-lo. E só assim ele de fato se estabelece. Escolher o bem ao acaso, isso não é o bem. Não é o bem em seu sentido pleno. Ao saber o que é o bem, e apenas ao reconhecê-lo, pode-se dizer de fato escolher o bem. Do contrário, alguém poderia, por sorte, escolher o bem. Poderia até tentar fazer o mal e acabar fazendo o bem. Mas só pode ser feliz aquele que faz o bem querendo fazer o bem. E para isso precisa saber o que é o bem. Também não basta querer o bem sem conhecê-lo. Por exemplo, feliz é a mãe que sabe o que é o bem, que sabe o que faz bem na alimentação dos filhos. Porque se ela não sabe, ela pode, querendo fazer o bem, fazer o mal. Feliz aquele que sabe o que é o bem no investimento de seus recursos econômicos, o que sabe o que é o bem no trato com os seus pares, na escolha de um tratamento médico, enfim. Que seja feliz. Que seja feliz, porque é muito triste saber e não alcançar. Saber que a felicidade depende do amor, mas não conseguir desenvolver esse amor na família. Saber que a saúde depende de determinados cuidados, mas não ser capaz de prover esses cuidados. Saber o que é o bem, mas não conseguir chegar a ele. Apenas vê-lo como numa vitrine blindada, inacessível. Ah, que seja feliz quem souber o que é o bem. Há muitos que, justo por não saberem o que é o bem, têm se contentado com migalhas, com lixo. Faz lembrar o mito de Circe, que transformou os soldados de Odisseu em porcos. Mas, na verdade, eles se transformaram naquilo para o qual eles já tinham tendência de ser, já pendiam para isso. Eles, aos poucos, foram se tornando aquilo que de certa forma já eram. E Odisseu viu assustado a maneira como eles saboreavam e se fartavam daquelas bolotas que eram jogadas para todos os porcos. Feliz é o que sabe o que é o bem? Não. A canção diz que seja feliz. Há muitos que vivem a rotina da vida em busca do pão de cada dia, mesclando isso a um pouco de diversão aqui e ali, mas não se questionam sobre o que seria o bem, aquilo que classifica tudo que realmente tem valor. O bem é o valor dos valores, é o que faz valer. Sem essa noção, apenas vivemos a parte dos valores, vivemos avalorados. Salomão escreveu que o saber é frustrante. Ele traduz uma realidade que depõe contra ela mesma, porque aquilo que o saber aponta como certo é justamente o que nesse mundo não acontece. O bem é um ideal que escapa. Por isso,
Que seja feliz quem souber o que é o bem. E o saber, conforme expresso na canção, é um saber que nem sempre traz a felicidade. E o saber, conforme a canção naquela mesa, sobre o saber o quanto dói a vida, essa dor tão doída não doeria tanto. Esse saber parece soar como o dissipar de uma ilusão, que não é possível viver de verdade se fugir do sofrimento. Se o saber o que é o bem aponta para a possibilidade de escolher tentar o bem, de escolher buscar o bem, o saber o quanto dói a vida mostra algo sobre o qual não se tem escolha se quiser viver. A vida dói, é infeliz do que não se apercebeu disso e é pego de surpresa. O autor parece ter pensado que poderia viver anestesiado, mas o anestésico retira a sensibilidade e viver é sentir. Sentir desde o prazer mais efusivo à dor mais profunda. Esse é o preço de querer sentir. E se os artistas, os poetas, sentem como os demais, é certo que eles descrevem seus sentimentos como só eles são capazes de fazer. Se ninguém desfruta a vida como uma criança, ninguém é também tão surpreendido pela cruel realidade quanto a criança crédula, ingênua. Como uma criança que diz que se fosse adulta suportaria melhor a dor, crendo que o saber mais lhe prepararia, parece que esse compositor da letra chora como uma criança a saudade de seu pai. Se eu soubesse o quanto dói a vida, essa dor tão doída não doía assim. É uma afirmação forte sobre a força do saber como um para-raio, o saber que evita ser pego de surpresa. Mas será que o se antecipar ao problema não é sofrer por antecedência? Não é como mergulhar num rio para não se molhar com a chuva? Como esse saber o quanto dói a vida pode amenizar de fato a dor doída? Aqui estão presentes duas dores: a dor da vida em geral e a dor, essa dor que ele sentia. Se ele soubesse o quanto dói a dor da vida em geral, essa dor que para ele era tão doída, certamente não seria tão doída assim. A dor da vida é a dor de tantos, a dor de todo mundo, a dor de cada criança, a dor de cada mãe, de cada pai, a dor de cada pessoa que se importa. É que, ao saber que a vida dói tanto em tantos, não nos sentimos arrancados da vida quando sentimos dor. Não nos sentimos uma aberração. Os que sabem o quanto dói a vida, ao sofrerem a sua dor, podem entender que lugar ocupam, o lugar comum, o lugar de qualquer um, que os que vivem sofrem, que sua lágrima não é solitária, ela tem muitas companheiras em tantas outras faces, para que aí então esse que sofre e sabe dessa dor, da dor da vida, sentir o consolo de pertencer a uma realidade maior, uma realidade que lhe contém. Ai daquele que só enxerga sua dor sem conhecer a dor da vida,
Ai daqueles que nunca olharam além de seu muro, além do vidro de seu carro, além da lente de seus óculos, que nunca ouviram além de seu fone. É que o sofrer é resultado de se importar, e só os que se importam vivem. Os demais não têm alma, são inanimados, são como pedras, e de praxe, pedras no caminho de alguém. Os que não sofrem fazem sofrer, sobrecarregam os que se importam. Só os sensíveis à vida podem experimentar a profundidade da sua realidade, seja a profundidade da realidade do prazer ou da dor. Que seja feliz quem souber o que é o bem, pois este que sabe o que é o bem é o que sabe o quanto dói a vida. Só quem sabe sobre o sofrimento realmente sofre, porque aqueles que não sabem são apenas sencientes como os animais. A dor humana é humana porque não só dói, mas sabe que dói e por que dói. O que sabe o que é o bem é o único que sabe o quanto a vida dói. Os outros não passam de discursos, narrativas enganosas. Em 23 de abril de 1910, Theodore Roosevelt, pronunciou na Sorbonne, em Paris, as seguintes palavras: não é o crítico que importa, nem aquele também que mostra como um homem forte tropeça, ou onde o realizador das proezas poderia ter feito melhor. O crédito pertence ao homem que se encontra na arena, com o rosto manchado de poeira, suor e sangue, que luta com valentia, que erra e tenta de novo, que conhece os grandes entusiasmos e as grandes devoções, que se sacrifica por uma causa nobre, que ao menos conhece, no final, o triunfo de uma grande realização e que, na pior das hipóteses, se fracassar, pelo menos fracassou ousando grandes coisas. E por isso, o seu lugar não pode ser junto àquelas almas tímidas e frias que não conhecem nem vitórias nem derrotas, que não conhecem o que é o bem, nem conhecem a dor do mundo.